muy? Aqui na nossa tem é pool, na Parrot Hill, que a menina não está aqui dando. Aí, já quando dá? Como está passando? Tudo no YouTube? Não, não, é a nós temos um drone aqui, não, disse aqui. Disse que nós começamos a dar um grill e um candela. Sim. Para nós dar um par de ribs on the grill. Queijo, já. Queijo, já, segue-me a dar. Ja, het is lekker, hè? Ja, Keesje? Het is een goeste, zie. Kom maar te passen. Mijn naam is. Hallo. Kom daar. Toeristen, toeristen, kom op bril, wie zie je? Doe je, no? Kom maar te passen, Keesje. Onze mama is, onze way back. No, dat was wel niks. No, no, no. Nog twee weken, kleine twee weken. Ja. Waarom blijf je niet? Zie, hou je nog zien dus in barbecue? Aqui não é um apartamentocomplex, um par ainda como se chega a caba. Nós temos Adonis, caba cutei, nós temos tanto babsita aí na nang. Adonis que tu pai na telefone, incrível que maneira, Jambu. aqui não nós temos Nicole Bentar em sofa, tal is um buki. Nós temos aqui não kleinmoeder. Anto Kemi com de preparando e carne não. As usual. Kemi, não é isso, gente. Hopi, menatis eindelijk abula ding awa. Promebia com menatis abula ding jambat. Ui, que bem, isso não. Bye, awa. Mas eu vou ver se eu não me dei queda. Dus isso é muito bem, essa rola aqui. Sim, Ramsi Dekshon. Woo! Hey, Javi. Mas join vou. Vai join. Abona Yantil. Avaca e placa, mas ninguém sabe. Sim, sim. Essa aqui é da tua cabeça. Essa é da tua real cabeça. Menatis, que hora você vai dar a cabeça para nós? Menatis. Aqui não vou treinar o hopi. Prometo que vai echt na lamang. Nós vamos ter a bomba. Lekker, hè? Ei, Keisha. Não, tá hopi e não tá enjoy aqui, boa, não. Só lá está a duche e tá me cooperando, não? Hopi duche. Hopi duche, sim. Ei, mira quem aí é, cara. Mira quem aí chega! Não, bom. Angela, que você vai comer? Angela, aí chega. Smile, Angela. Eu vou te amar, eu vou te amar. Smile para quem? Ok, de verte aí nós temos Mira Ramsey com o Babsi também, né? Oh, ela! Hei, com o passapalo! Isso aqui não está passapalo? Hei! Que me pisa a mim não está... Está ali bitterball, pelo bitterball terá de kip. Ok, dal um cranberry. Como é que consegui trobe? Better bal de galinha, then cranberry sauce. Especial babo. Teste. Juicy. Bota bang de água? Ok, não sabe de água. Kim. Kim da de luxo na ainda, está vinhando. Vinhando, lecker. Lecker, ok. Duche, herla. Tem que se comparar amigo aqui, não? Adria, nossa amiga, lief por atrecer a via passar tudo para nós. Ei, stand by para papaias, stand by para papaias. Papaias tomar, mas ainda está me entendendo, não? Stand by. Sim. Não, esse minuto é paia. Especializado para criollo. Criollo. Nossa amiga, dá-lhe aí. Essa aqui está... Que surprise! Adria, um bacar de coco. Ok, então que isso daí é com um juice. Ok. Me tem um ano mais porque beber algo aqui. Ah, me tem uma foto de cranberry. Prometo que eu vou buscar trolley. Isso aqui não tá bem.
Mooi, pero nanta bij Aruba. Sí, sí. Después vine ya de Wakmi.com kroon na Aruba. Voor die trempan klaar is die all in. All in, no, boom, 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 boom. Yes, we do risk it all. Ok. Mano, me dá ali, mano. Mano, me dá ali, mano. Sim, essa aqui tá. Com quem é bezig te bellen, Wakmi? É te bezig te bellen. Com Hulan of Korsou? Vai su pali coco. Ik denk een fiesta, no? Met de huren bijvoorbeeld. Waiters of bartender, alles in één. Van zo. Wat als je botter wel hoop ik bon. Babasje kon dan bon sterkie. Hoop ik bon. Als je dan is het daar. Van Balaga. Nou, stel maar een ding, discotheek. Nou, zuinig. Nou, als je dan terugkost, dan ben je dubbel. Sí. Pues estaba erich na novo novo, mas novo kudin que me un custom made. Llega, ya? Na size. Corta. Que me Hey, ¿quién hace boñe nan? Es no, muy van ver, ver van mooi. Mooi van dichtbij ook. Nee, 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 gewoon zo. Het is maar net over het deur. Dat wakker maar smios, Tina. Ja, effect, hè? Oké. Dan loop ik wakker effect. Petra, kinder, kijk goed in. Ik zeg dat whisky Sprite met een Mira Nicolò. Whisky Sprite, vodka cranberry, is dat gita cola. Sprite. Esse tá esse pa, ele não que começa a rosto. Rosto. Sede. Aqui tem jump in de nossa vez. Real. Tu restante, aqui tem um real. Não, sowieso. Onde é que tem mais cena de bing? É só um. Ambiente, é só um batido chill aqui. Aqui dá tu. E costa vida. Sim, passou. Ora, não dá, ele costa aqui? Sim. Costa cambia. E costa cambia, vida. Onde é que mais real? Sim. Mas esse aí foi o que você agora aqui, e não é nada ainda. É nada ainda? É nada ainda. A outra vai. E botou esse gosto fez? Bante esse pé, bante esse pé. Wiki Wiki Spr. Botou o telefone op, jong. Sorry.